Os moradores locais nunca entram nesta floresta depois do pôr do sol. Eles dizem que as árvores mudam de lugar durante a noite. O silêncio lá dentro é ensurdecedor. Ninguém consegue ouvir o som de pássaros ou insetos. Muitos tentaram marcar o caminho com fitas coloridas. Mas todas as marcações desaparecem antes do amanhecer. Um explorador deixou uma câmera ligada por 12 horas. Quando ele voltou, o equipamento estava coberto por uma substância estranha. A gravação mostrava algo que não deveria existir na natureza. Mas então a tela ficou preta por um longo minuto. E o que apareceu depois fez o homem abandonar tudo. Você teria coragem de caminhar por essas trilhas sozinho? O que você acha que ele encontrou nas imagens?